pessoal conectado no Cordas e Música, eu sou Arthur Gouveia. Como vocês puderam acompanhar, eu acabo de tocar a música Homenagem a Radamés Inátali, do compositor Antônio Melo. Antônio Melo é um grande violonista, chegou a tocar comigo na Camerata de Violões lá no Rio de Janeiro, mas ele está morando em Brasília agora e eu tenho muito orgulho de tocar essa peça dele. Eu acho uma peça muito bonita, muito vibrante. E espero que vocês tenham gostado. Então, é isso aí. Vejo vocês em nossas aulas de violão. Até lá!